roncando. E a mãe retardada acordou. A mãe retardada te acordou. Ronca aí, vai. Ele acordou? Tominha, alguém comeu torta aqui e colocou um travesseiro em cima do prato. Não sei o que foi. Filha da puta. Fiz isso. Daqui a pouco ele começa a roncar de novo. Hã? Daqui a pouco ele começa a roncar de novo. Durante 5 minutos de sossego.